Olá pessoal, como o professor Manuel tinha dito, ele fez uma explanação, uma linha do tempo de toda como nós chegamos nesse momento. E agora vamos entrar efetivamente na guerra atual, né? Perfeito, professor. Então, como eu disse, o povo árabe foi constrangido, né, logo após essa partilha da ONU, enfim, ficar muito restrito no próprio território. Isso que é aberrante. No seu próprio território você não ter... Mas na sua visão de historiador, esse ataque do Hamas a Israel justifica? Não sei se a gente consegue colocar nesses termos, né, de justifica, porque assim, depois de perder todos esses conflitos ao longo dos anos 40, 50, 60, 70, a OLP, a Organização pela Libertação da Palestina, liderada pelo Yasser Arafat, viu que pelo conflito armado não ia dar. Israel sempre muito forte, muito forte, uma das maiores potências militares do mundo, lembremos disso, né? Um país que conta com armas nucleares, tem um sistema de inteligência muito sofisticado. Que, né? Falhou. Que falhou. Que falhou feio. Falhou feio, né? Mas como falhou? Manuel, você considera o Hamas um representante dos palestinos? Essa pergunta é importante, professor. Olha, os palestinos hoje, na Palestina, né, são 6 milhões. Né? Na faixa de Gaza são 2 milhões. Os militantes do Hamas são 40 mil. 30 mil, 40 mil. Né? Não é todo o povo palestino que se vê representado no Hamas. É muito importante dizer isso. E o Hamas tem o controle das armas. Então acaba constrangendo, forçando a população, não é, para obter apoio. A OLP, que é a Organização pela Libertação da Palestina, constitui um grupo político mais moderado, né, que propõe a criação de um Estado laico, de uma república, enquanto que o Hamas já vem com uma proposta radical, fundamentalista, religiosa, não é? Mas enfim, só para não perder aquele ponto, os palestinos, as principais organizações, viram que pela luta armada não ia dar nada. Então vamos apostar no quê? Na via diplomática. Desde os anos 80, os palestinos apostam na via diplomática para resolver o conflito. E o que eles querem? O fim do Estado de Israel? Não. Eles querem retomar os territórios que foram definidos pela ONU em 47. Eles querem a Cisjordânia de volta, o controle sobre a faixa de Gaza de volta e o controle sobre Jerusalém Oriental de volta. Né? Eles não querem o fim do Estado de Israel. Quem quer o fim dos árabes é o Benjamin Netanyahu, o primeiro-ministro de Israel. Que, assim, para ficar em termos republicanos, porque estamos na televisão, esse cara é um lunático de ultradireita. Mas a Golda Meir era pior que ele. Como é? A Golda Meir era muito pior que ele, muito mais dura que ele. Desculpa, que a Golda Meir. A primeira-ministra de Israel era muito mais forte, mais poderosa que ele. Sim, sim, mas na mesma linha. Mas né? eu tava lendo que a Israel estava negociando com a Arábia Saudita um acordo de paz. E o Irã não interessa isso. O Irã financia, o Irã banca 100 milhões de dólares por ano para o Hamas. Agora, vale. Não sei se o professor vai concordar comigo. No Brasil, nós temos 23 pessoas por quilômetro quadrado. A faixa de Gaza é 6 mil por quilômetro quadrado. Então, você vê, se você soltar uma coisa ali, são 30, 40 mil do cara do Hamas no meio de 2 milhões. Como é que você vai acabar com isso? Pois é. Pois é. Então, assim, a gente tem de um lado uma grande potência armada até os dentes, né, que um Estado constituído, e de outro lado... Um barril de pólvora. Temos um barril de pólvora. Agora, você foi compreensando eles ali, jogando eles pro canto. Você formou um barril de pólvora, assim, que a hora que explodir, e está explodindo, né? Uhum. De tudo isso que você falou, eu acho que foi plantado ódio lá dentro. Né? Foi isso. É a lei do Tamil, né? Foi o Miguel que passou o negócio das crianças. O povo, os judeus estão fazendo com os palestinos, teoricamente, que foi feito com eles, certo? Mas o que eu acho que o grande erro da Palestina é ter como representação, teoricamente, como você falou, nem todo mundo concorda, mas o grande erro da Palestina é ter como representação o Hamas. Mas não é o Hamas, é o Fatah. Mas nesse momento é o Hamas, entendeu? Nessa guerra em específico. Na verdade, o Hamas vem se sobressaindo em relação ao Fatah. O que o Estado
de Israel alega que ele não está lutando com a Palestina, ele está lutando contra o Hamas. Só que aí é uma punição coletiva, né? É. E isso é crime de guerra. E não sou eu que estou dizendo, sim, né? Isso é a Human's Rights não, Watch, é a Convenção de Mas Genebra. Aí que tá. Mas aí, na cabeça de Israel, eles não estão em guerra. Eles estão combatendo terrorismo. Pois é. Então, entra nessa discussão ideológica de quem a gente vai combater. O Estado de a Palestina ou nós estamos combatendo os terroristas que estão dentro da Palestina? E é essa alegação que Israel está usando. Uhum. Né? Uhum. Até o Brasil tentou lá naquele... Conselho da ONU. Sim. Através daquela resolução, tentar fazer... Mas assim, Israel não aceita e os Estados Unidos não aceitou. Por quê? Porque não é uma guerra, é um combate ao terrorismo na cabeça deles, né? Essa é a narrativa de Israel, né? Na minha perspectiva, é um projeto de limpeza étnica do povo árabe, né? Isso estava postulado desde o livro do Herzl, né? Está nas teses sionistas e está nas falas do Benjamin Netanyahu. Puxem no Google, puxem no YouTube, vejam as declarações desse homem. Ele fala claramente que quer ver o povo árabe exterminado. Né? É muito grave o que está acontecendo ali. E aí a opinião pública internacional tem que sair de cima do muro e se posicionar firmemente contra isso, sabe? Eu vejo o presidente dos Estados Unidos, o Joe Biden, compartilhando fake news, dizendo que os bebês estavam sendo degolados. É claro que o Hamas cometeu atrocidades, mas, por favor, né, você, chefe de Estado, compartilhar fake news desse jeito. E mesmo no Conselho da ONU, como você bem observou, os Estados Unidos utilizou o poder de veto, não é, para anular o pedido de cessar fogo, que foi redigido, inclusive, pelo Brasil. Assim, é um absurdo. A opinião pública internacional precisa agir, o direito internacional precisa agir, não é? E o que os palestinos pedem, de novo, é simplesmente a reabilitação do seu território. Mas não vai ter reação internacional. Não vai porque o poder econômico está do lado de Israel. O poder econômico, sim, manda na mídia, manda em tudo. Então, não acredito que vai ter uma reação a favor dos árabes, né? Porque nós temos que separar o palestino do árabe. Né? Nós não podemos dizer que todo árabe é palestino. Porque ali também tem as divisões étnicas. Tem lugares que não tem nada ali a ver com a briga, né? Tem então, lugar que está só mas, de olho, né? Mas o que acontece? Tudo é economia, tudo é dinheiro. Então, quem que tem o dinheiro no Oriente Médio hoje? É o Israel. Então, quem vai ficar contra Israel? Ninguém. No mundo ocidental, ninguém vai ficar contra Israel. Ah, mas tem o pessoal do petróleo. Tem grana pra caramba. É, mas... O Árabe Saudita tem dinheiro. Mas Miguel, hoje, quem tem assim, inteligência, então, quem tem inteligência é Israel. Não, Toninho, se você imaginar, muita coisa tem no mundo hoje, Israel que vem. São 60 prêmios Nobel. Os caras são... O pendrive saiu de lá. Não, se eles desativarem o Waze, vai dar uma pane no mundo. Então, mas se eles falassem, vocês não querem, vocês querem que eu não brigue com eles? Tá bom. Eu vou desativar o Waze. Vai dar uma pane no mundo. O Uber em cima disso, tudo em cima disso. Alguém vai contra Israel? Não vai. Não vai. Israel, não vai ter discurso contra Israel. E o risco do americano continuar apoiando Israel? E o Irã entrar... É tudo interesse econômico, Miguel. O Joe Biden deu uma bola fora enorme indo lá conversar. A guerra da Ucrânia, ninguém fala da guerra da Ucrânia mais. Pois é. Nem fala mais nada. Esse ponto é fundamental. Israel funciona como um satélite das potências imperialistas no Oriente Médio. É um posto avançado do imperialismo no Oriente Médio. Por que que o Joe Biden, ou qualquer mandatário estadunidense, trata os problemas de Israel como problemas domésticos? Não é? É uma extensão. Porque é uma extensão dos Estados Unidos. Quer dizer, é uma região muito rica, né? Depois, quem tiver a oportunidade, confere no mapa, né? A posição da Palestina dá acesso ao Mediterrâneo, faz ali fronteira com o Egito, está bem no entroncamento, né, da Ásia, da África e da Europa, tem muito petróleo ali. Uma posição muito importante. Né? A passagem do canal também é bem próxima, tá? Você consegue controlar, porque você concorda, se alguém fechar o canal de Suez ali e falar, não vai passar mais navio nenhum, 30% do petróleo passa por ali. A única coisa que eu acho dessa história toda é, sabe aquela história do cara se esconder e depois que ele sai de frente da câmera, ele quer ser macho, ele quer ser herói? Que nós temos na mesa um cara de extrema direita que é totalmente contrário do que você está falando. Só que ele não se manifesta. Depois... Posso interrompê-lo? Deve. Devo.
Então põe a sua posição. Interrompe já, é, porque senão depois você vai ficar falando que ele falou besteira e é hora de ir embora. Não, eu falo isso. Eu absorvi todo o conhecimento que o Morel passou pra gente aqui. Ele trouxe a parte histórica. Só faltou falar do ódio que existe, da lei do talhão, que um que lá ela é olho por olho, dente por dente. Isso o mundo árabe é assim. Sim. Concorda comigo? Esse ódio vem da Europa. Vem. Esse então, ódio vem da Europa. Eu vi agora outro dia, diz aquele cabo do Daciolo, que o cara é louco. Mas ele falou assim, ó, o centro do mundo é Israel. Não, acabou de falar o centro. Ele não estava bobo de louco de falar isso aí. Eu sou extremo direito aqui no país nosso. Não sou extrema, sou direita. Extrema. Extrema. Já mudou. Mas é importante esse ponto, professor, porque veja, o antissemitismo, a islamofobia, são coisas que vieram da Europa. Né? A Ásia... Mas existe um povo mais cruel que é jihad, com o Hamas, não existe. Mas então, é Manoel, a gente volta naquele ponto. Eu acho que a causa palestina é justa. Eles têm direito à terra também, como Israel tinha direito à terra quando ele perdeu. O problema é quem está representando. Você não pode ser representado por terrorista. Não pode. Por mais que tenha muita gente lá dentro, que a gente sabe que não concorda com isso, e isso é fato, que eles usam aquelas pessoas como escudo, você não pode ser nunca representado por um terrorista. Não, nesse momento, sim. Na narrativa... Júnior, a narrativa no Globo, a narrativa no mundo é essa. Israel está lutando contra o comunismo. O Joe Biden foi lá e falou: vocês viveram o seu 11 de setembro. Então, o combate é ao terrorismo, não é à Palestina. A causa ficou em segundo momento. É o terrorismo. Você não acha que com 4 mil pessoas, vai começar a morrer muita gente lá, o mundo vai se manifestar. Vai. Vai. Eu também acho. Pô, vai virar contra Israel. Vai virar vítima. Vai. Sim. Vai. Israel tá queimado. Como que pode matar um cara onde falar matamos os líderes do Hamas? Como é que ele sabe que ele era líder do Hamas? Sobre esse ponto, veja, eu concordo que a violência é inadmissível, morte de civis, barbaridades que estão sendo cometidas ali. Mas veja, como eu disse, desde os anos 80, a Palestina vem tentando negociar pela via diplomática a reabilitação de seus territórios. Israel não concedeu um milímetro sequer. Mas naquele acordo de 2006, eles não ficaram com uma... Tiveram uma fatia maior, assim, naquele que foi até o Bill Clinton que intermediou? Esse foi em 93, 93, os acordos de Oslo. Perfeito, foi uma bela lembrança sua. Os acordos de Oslo que ocorreram na Noruega juntaram a Casa Branca, a Liga Árabe, a... OLP, até aquela cena histórica, os dois os primeiros ministros, né? O primeiro-ministro de Israel, exato. Ali foi definida uma série de acordos para a reabilitação do território palestino, mas desde então não se concretizou. Então veja, a luta armada, só para concluir, a luta armada, ela não é uma opção ideal? Claro que não. Mas esse povo viu que pela guerra não deu, pela via diplomática não deu. Então a violência acaba sendo meio que uma urgência de boa parte do povo palestino. De novo, não é para a gente relativizar a violência. A sua pergunta é muito importante. Fala isso para ele. O quê? Você acabou de perguntar. Mas por que a ONU, quando determinou o Estado de Israel, já não marcou o Estado palestino? A ideia era essa. Marcou. Aí que está. Israel está desrespeitando a resolução da ONU. Foi comprando terras, foi dominando. Não, mas a Israel foi invadida, né? Houve ataque. Sim. Não, mas e aí depois seis dias aumentaram um pouco mais. Yom Kippur aumentaram um pouco mais. Ele foi atacado. Aí, quando ele revidou, ele tomou. Ele tomou território. Não quer devolver mais. Então, mas assim, é muito importante a gente dizer, não é todo judeu que é sionista. Sim. Não é, sim. Não é todo árabe muçulmano que é do Hamas. Né? O povo judeu, unido pela Torá, sempre praticando sua fé, em diáspora pelo mundo, ligado pela tradição, boa parte dele condena as atitudes do Benjamin Netanyahu. Tanto é que eles falam que ele não tem a menor chance de reeleição. Né? Sim. Ainda mais depois dessa falha. Falha gritante, hein? Fala da defesa de Israel. O cara como é que permite? Como inteligência? Ah, sim. Percebeu? Sim, mas o resistência. Não, isso foi pesado. Foi filtrando todo, cara. Aí, infiltração. Isso está mal explicado. Tá. Isso está mal explicado. Eu também. Mas, não sei o Júnior, hoje a gente tem uma criação de narrativas, né? A narrativa é a palavra do momento. Será que você não pode desculpar? Uma narrativa é o seguinte, ó. Olha, tem esse plano. Tem esse plano. Deixa eles fazer que nós vamos ter motivo para revidar. Exatamente. Mas isso é uma narrativa, a gente não sabe se é verdade. Pode ser também. Né? Mas o Ian foi grosseiro também. Mas o Ian foi grosseiro. O
extrema-direita falou alguma coisa. Será que vai ficar circunscrita a guerra nesse espaço aí ou vai expandir? Ah, já está expandindo, né? O Líbano, né? O Hezbollah já está. Tem tudo quanto é coisa, né? Pior. A Jihad, que é perigosa também. O Irã financiando. Aí corre o risco, como ele falou, de o povo árabe ser extinto. Sabe quando vai parar essa guerra? Porque aí, viu? Todo mundo vai tomar dor. Sabe quando vai parar essa guerra aí? É a hora que entrar algum árabe lá que produz petróleo, que parar de fornecer petróleo para o mundo, vai explodir o preço do barrilzinho, aí o povo vai se mexer. Pois é. Para fazer igual. Tony, o que acontece alguém que tem esse poder econômico no petróleo se rebelar contra o Ocidente? Os caras vão lá e invadem, Miguel. É. Vai lá. É guerra do Iraque, viu? Guerra do Iraque. Iraque, aconteceu isso. Guerra do Iraque. Vão lá e invadiram, o preço do petróleo caiu. Por isso que não fica restrito ao mundo árabe. Esse cara. Ah, entendi. O terror é a única forma que alguém tem de enfrentar os poderes instituídos hoje, do ponto de vista militar. É uma guerra assimétrica. Que a única forma que ele tem de enfrentar tudo isso porque é entrar no terror. Na se a Palestina ou o Hamas fosse enfrentar o Israel, o que choca um pouco aí, o que choca um pouco é a forma como foi atacado. Perderam a mão, né? Mas você sabe que isso que o Toninho e o Júnior falaram é uma narrativa, é não sei o quê, mas é de se pensar. Não é implausível. Não, será não é que... Nós estamos sabendo, deixa invadir. Uhum. Daí a gente vai lá e moe eles. Nos anos 80 aconteceu algo parecido. Porque o Hamas é dos anos 80. Nasce nos anos 80. E foi muito interessante para Israel o surgimento do Hamas. Porque eles tinham uma justificativa para bater na OLP, na Organização pela Libertação da Palestina, que era a organização mais forte do que o Hamas naquela época. Entendi. Vamos fazer um papel do advogado do diabo, né? Se não tivesse grupo terrorista nenhum, se tivesse tudo em paz, não seria muito mais... O Israel não teria discurso para não aceitar o Estado palestino ali. Hoje, o discurso de Israel é segurança. Pois é. Se não tivesse nenhum tipo de resistência terrorista, Israel não teria discurso. Hoje, o discurso de Israel para manter os territórios ocupados, principalmente, é a sua própria segurança. E agora, o que aconteceu? Opa, tá vendo como nós tínhamos razão? Uhum. Nós temos que nos preocupar com a nossa segurança. É uma narrativa? Narrativa. Não é importante. A palavra do momento. Entre narrativa daqui e narrativa dali, vamos encerrando o segundo, indo para o terceiro bloco. Aguardem.